Olá, meus amores. Na última aula, né, ficou proposto para vocês, para que vocês respondessem a página de número 190 do livro de reforço de vocês, né? Então, nessa aula, nós vamos começar a fazer a correção dessa atividade proposta e, na sequência, nós vamos fazer atividades no caderno de geografia, né? Então, nós vamos recapitular as informações que nós trabalhamos na unidade de número 4 de geografia, né? Então, nós vamos começar falando um pouquinho sobre as características físicas da região sul, sudeste e centro-oeste, ok? Então, primeiro, reforço, página de número 190. Na página de número 190, né, as atividades que foram propostas para vocês estavam relacionadas à população brasileira, né, que foi o tema das nossas últimas aulas. Né? Quando a gente está falando de população, nós estamos falando de número de habitantes de um local. Né? Nós temos a população absoluta, né, e nós temos a população relativa. A primeira questão está propondo para vocês: existem duas formas de uma população aumentar. Né? Quais são elas? Então, quais são as duas maneiras da população aumentar? Então, vocês devem ter colocado como resposta, né, que a população ela pode aumentar através do crescimento natural, que é também chamado de crescimento vegetativo. Né? Esse crescimento natural, crescimento vegetativo, ele é determinado pelo número de pessoas que nascem, ou seja, a taxa de natalidade, menos a taxa de pessoas que morrem, ou seja, a taxa de mortalidade. A gente faz essa subtração, o resultado obtido vai dar o quê? Crescimento natural, que também é conhecido como crescimento vegetativo, né? E também, além desse crescimento natural, a população pode aumentar, né, por meio das migrações. Duas maneiras da população aumentar. A questão de número 2 dessa mesma página está assim: o que são as migrações, né? Que é uma das maneiras da população aumentar. Quando a gente está falando de migração, né, migrações, nós estamos falando dos deslocamentos, né, populacionais, que podem variar em distância, duração, quantidade de pessoas que a realizam. Né? A migração é quando a pessoa ela vai sair de um local para outro. Né? Essa migração ela pode ser interna, essa migração pode ser externa. Né? Ou seja, pode ser dentro do mesmo país, né? Ou pode ser uma migração de um país para outro, tá? Terceira questão. Complete o texto com as palavras abaixo, né? A gente vai completar com imigração e com emigração. A primeira parte da frase fala assim: a saída de um local, de um lugar para outro, é chamada de emigração, enquanto a entrada é chamada de imigração, né? As migrações podem ser internas, como realizadas dentro de um mesmo país, ou externas, como realizadas entre países diferentes, tá? Então, nós temos dentro da migração, nós temos as emigrações e as imigrações, ok? Então, a primeira sequência ficou com E, depois com I, emigração e imigração. Quarta questão: o êxodo rural é ou. Quando a gente está falando de êxodo rural, nós estamos falando de quê? O deslocamento migratório do campo para a cidade. Ou seja, quando a população, né, ela se desloca, né, a população ela vai sair do campo para a cidade. Lembra que as migrações, o êxodo rural, ele é causado por alguns fatores, né? Um dos fatores que nós podemos falar é o quê? A mecanização do campo, né? A utilização das máquinas que substitui a mão de obra humana, né? Então, acaba que as pessoas elas ficam sem trabalho. Também a necessidade de uma melhoria de vida, né? Procura de emprego. Também a gente pode falar que quando as propriedades elas estão monopolizadas, né? Elas estão detidas na mão de latifundiários. Então, as pessoas elas ficam sem terras, né, para trabalhar, para cultivar, então elas têm que se deslocar do campo para a cidade. Quinta questão fala assim: o que é a migração?
migração externa. Lembra que a migração externa a gente acabou de ver na questão de número 3, que é quando o quê? Realizada entre países diferentes. É o deslocamento de pessoas de um país para o outro. Então, o deslocamento de pessoas de outros países para o nosso país trouxe algumas coisas para o nosso país. O que foram essas coisas? Primeiro, a gente pode citar, trouxe inúmeras contribuições para o povoamento, né? Dentro dessas contribuições, né, nós podemos citar também o quê? O progresso, né? Então, trouxe contribuição para povoar, né, para aumentar a população, e também trouxe para o nosso país o progresso, né, o crescimento. Então, essas foram as mudanças trazidas pelas imigrações, pela migração, né? E a sexta questão e última, né? Essa sexta questão, ela tá pedindo para que você ligue o certo, né? Vocês vão ligar as etapas do crescimento vegetativo, né? As suas características. Então, crescimento vegetativo lento, crescimento vegetativo rápido e baixíssimo crescimento vegetativo. Vamos lá. Segunda coluna tá assim. As taxas de mortalidade eram bastante elevadas devido às péssimas condições de higiene, à saúde, à fome, às doenças epidêmicas, às guerras e etc. Essas características são relacionadas a qual etapa do crescimento vegetativo? Nós estamos falando do crescimento vegetativo lento, né? Então, onde se tinha o quê? Um grande taxa de nascimento, nascia-se muitas pessoas, mas também o quê? Morria também muitas pessoas, justamente por causa das péssimas condições de higiene, não ter muito acesso à saúde, né? As mulheres tinham muitos filhos porque não tinham controle de natalidade, mas por não ter uma condição adequada para o nascimento, para essas pessoas, morriam-se também, bastante, né? Então, ficou a primeira definição com o primeiro item da primeira coluna, né? Fazem que ocorreu uma explosão demográfica, ou seja, um crescimento rápido e elevado da população. Nós estamos referindo o quê? Ao crescimento vegetativo rápido, né? Mesmo à medida que nascia-se muito, crescimento, a taxa de natalidade, ela era superior à taxa de mortalidade, né? Melhorou-se a condição de vida, então as pessoas tinham expectativa de vida melhor. E já a terceira fase está assim, né? As taxas de crescimento populacional são muito baixas ou nulas, ou seja, negativa. Quando o número de mortes supera o número de nascimento, morre-se mais pessoas do que se nasce, né? Então, aí a gente está se referindo ao baixíssimo crescimento vegetativo. Então, ficou, ó, primeiro com a primeira definição, segunda com a segunda definição, terceira com a terceira definição. Então, nós terminamos a correção das atividades proposta na página de número 190, né? Se for necessário, vocês podem retornar a essa parte da aula para fazer o registro e a correção adequada dessas atividades propostas sobre a população brasileira, né? Então, nós vamos dar continuidade ainda à aula, onde vocês vão registrar junto comigo, né, no caderno de geografia, algumas atividades, né? Hoje, especialmente, falando sobre as características físicas da região centro-oeste, da região sul e da região sudeste, tá? Então, vocês vão registrar essas questões no caderno de vocês, tá? Depois que registrarem, vocês vão responder essas atividades propostas, tá? Aí, na sequência, né? Na segunda parte da aula, eu vou fazer a correção dessas atividades que foram propostas para vocês. Combinado? Então, peguem o caderno de vocês e vamos registrar essas atividades. Então, no caderno de geografia, vocês vão registrar as seguintes atividades, tá? Então, vocês têm que copiar e responder no caderno, né? Então, copie e responde no seu caderno. Primeiro, a questão de número 1 está escrito assim: escreva as características.
características físicas predominantes de cada região brasileira, tá? Vocês vão pegar, primeiro, da região centro-oeste, vocês vão escreverem, né? Vocês vão registrarem quais as características predominantes relacionadas ao clima, ao relevo, à vegetação e à hidrografia, né? Lembra, clima, né? Tem vários tipos de clima, né, no nosso país. Cada região ela tem uma característica específica sobre o clima, né? Dependendo da região, dependendo da área, dependendo do estado, nós temos um tipo de clima diferente. Então, vocês vão colocar as características que predominam em cada região, tá? Ou seja, na maior parte da região. Vocês vão falar sobre o relevo. Quando a gente está falando do relevo, a gente está falando das diferentes formas de superfície da Terra, né? Então, vocês vão falar dos tipos de relevo predominante na região. Vegetação, né? Ou seja, quando a gente está falando de vegetação, a gente está falando de um conjunto de espécies de plantas que formam uma região, né? Uma área específica. Você vai falar qual é a vegetação predominante nessa região. E quando nós falamos da hidrografia, nós estamos falando dos aspectos relacionados às águas, né? Que fazem parte desse território, né? Os rios, os tipos de rios, né? Como que são esses rios, as bacias hidrográficas, né? E seus afluentes. Então, vocês vão pegar e escrever essas características relacionadas à região centro-oeste, tá? A mesma coisa vocês vão dizer sobre a região sudeste, né? As características sobre o clima, as características sobre o relevo e também essas mesmas coisas relacionadas à região sul, tá? Também vegetação, hidrografia na região sudeste, na região sul, clima, relevo, vegetação e hidrografia também, tá? Esses quatro pontos, tá? Clima, relevo, vegetação e hidrografia, tem que ser mencionado tanto da região centro-oeste, região sudeste, como também na região sul, tá? Juntos, tá? Na segunda parte dessa aula, né, que vai ser bem rapidinha, nós vamos fazer a resolução das características referente à região centro-oeste. Tá? Eu vou fazer as características da região centro-oeste para que vocês façam, tá, como tarefa, assim que encerrar a segunda parte da videoaula, vocês vão fazer as características relacionadas à região sudeste. Combinado? Então, registrem as atividades, respondam e na segunda parte da aula de geografia, nós vamos ver as características da região centro-oeste. Combinado?